Todos, acabo de apresentar as cartas credenciais que me acreditam como embaixador de Portugal na República de Guiné-Bissau, à Sua Excelência, o Presidente da República de Guiné-Bissau, Umaro Sissou Gimbaló, a quem transmiti, obviamente, os votos mais calorosos do Sr. Presidente da República Portuguesa, o Professor Marcelo Rebelo de Sousa, e a quem apresentei, obviamente, a minha disponibilidade própria e da equipa da Embaixada, para podermos continuar este percurso que une Portugal e a Guiné-Bissau de parceria entre iguais, no pleno respeito, obviamente, pela soberania de cada Estado, mas cientes de que temos um caminho conjunto a fazer em prol da promoção dos valores comuns que nos unem no quadro da Cplp e, obviamente, também a disponibilidade, a vontade e disposição da parte de todas as instituições portuguesas, quer sejam do universo público, quer sejam do universo privado, para concorrerem também para a promoção do desenvolvimento sustentável e inclusivo da Guiné-Bissau. Obviamente que eu estou ciente de que há alguns aspectos do nosso relacionamento que temos que aperfeiçoar. Estamos, obviamente, no terceiro ano de implementação do nosso projeto, do nosso Programa Estratégico de Cooperação, o PEC, que se iniciou em 2021 e tem a sua vigência até 2025. É chegado o momento de fazermos um balanço intercalar desse mesmo PEC, de forma a saber se aquelas que são as iniciativas de cooperação e aquelas que são as áreas que foram identificadas como prioritárias pelas autoridades guineenses continuam, obviamente, a ser atuais e podermos aproveitar também para reforçar alguns dos aspectos. Portugal acompanha, obviamente, com toda a atenção aquilo que se passa na Guiné-Bissau e dentro do quadro que, obviamente, eu já referi. A Guiné-Bissau é um país independente e soberano. Nós temos perfeita consciência de que quaisquer questões da vida política ou social guineense serão tratadas e resolvidas dentro do quadro institucional que é o da Guiné-Bissau, no quadro do diálogo que as forças políticas são chamadas a ter e, portanto, continuaremos a acompanhar acompanhar o desenvolvimento da situação com este distanciamento que nos é necessário, mas, obviamente, também com um olhar atento de um país irmão no quadro da Cplp. Como eu disse, estou disponível e a Embaixada está plenamente disponível para quaisquer soluções, para encontrar soluções construtivas para os problemas existentes. Deixe-me fazer dois comentários sobre a sua questão que tem a ver com a mobilidade dos cidadãos. Portugal está plenamente empenhado na implementação do acordo sobre a mobilidade no seio da Cplp, enfim, assinado na Cimeira da Cplp de Luanda, e desde logo Portugal foi dos primeiros países no quadro da Cplp que adaptou a sua estrutura legislativa e regulamentar para poder acolher esta nova realidade. E o que é um facto é que, só para eu poder dar-lhe alguns números, Portugal tem crescido aqui em Bissau o número de vistos emitidos na ordem dos 50% cada ano. E para terem uma noção daquele que é o volume, nós em 2021 emitimos cerca de 6 mil vistos, em 2022 mais de 9 mil vistos e o ano passado, 2023, terminámos o ano com quase 14 mil vistos emitidos. Obviamente que me dirá que são muitos vistos, sim, mas também há muitas pessoas que ficaram sem visto e que se queixam, é certo. E por isso nós temos beneficiado da boa cooperação com as autoridades guineenses, não só as autoridades consulares, mas também as autoridades policiais. Porque de facto há aqui dois aspectos que eu gostaria de salientar, desde já. Um deles é o facto de haver um grande, ainda uma tendência para assambarcamento dos agendamentos dos serviços que depois dão acesso aos vistos. E isso eu queria pedir também, através de vós, enfim, que possam repercutir esta mensagem a todos os utentes e a todos os, aqueles que aqui nem vivendo na Guiné-Bissau pretendem um visto para Portugal, que evitem esquemas, evitem evitarem esquemas e sigam os canais próprios. E por isso nós
estamos empenhados em criar mecanismos que permitam o acesso inclusivo e equitativo de todos aqueles que solicitam. Mas também temos, e é preciso termos noção disso, limitações que têm a ver com procedimentos que é necessário observar e também as capacidades humanas que, embora tendo crescido, e houve um esforço muito grande por parte dos meus antecessores em alargar o quadro de pessoas que na secção consular da Embaixada de Portugal em Bissau tratam de visto, e isso é que permitiu também este resultado crescente a terem vistos, mas é um trabalho que temos que fazer em conjunto e, portanto, peço também o vosso apoio para transmitirem, de facto, às pessoas que pretendem recorrer aos serviços consulares da Embaixada de Portugal na Guiné-Bissau, que não recorram a esquemas e que sigam os canais próprios, porque é através desses que nós conseguimos depois controlar podermos também observar maneiras de nos poder tornar mais ágeis e mais expeditos.